minha gente. Como é que vocês estão? Está tudo saúde e tudo bem disposto? Nós estamos com saúde e bem dispostos, graças a Deus. Hoje é terça-feira. Devendo uma volta mais a isso. Nós temos umas coisinhas para fazer. E vamos fazer agora depressa que está-se chegando. Vamos tomar aqui um cafezinho à nossa saúde e à saúde de todos. A máquina está levando. Que maravilha o café, hein? O campo está bom. Parece que vai fazer um belo dia. O café está quentinho. Nós vamos fazer umas comprinhas para casa. Coisas que vão faltar, né? É normal faltar coisas. A gente nunca traz tudo de uma vez para casa. O café é lume. Está plão, plão. E hoje já são 18 de abril. Está quase acabando o mês. Mais 12 dias acaba. O mês de abril é 30. Lá vocês não se empatam aqui para baixo, que a gente tem muitas coisas para fazer. Já está-se chegando de mim. A gente também já vai se encontrar já alguma certa comidinha aí ficando guardada para o Espírito Santo. Vamos ver se a gente encontra. O cafezinho já se fez. E agora vocês que vêm aguardando por aí, quem também me vê, mas é isso. E eu depois, quando a gente chegar à casa, nós vamos mostrar qualquer coisa aqui a vocês. Então, um até já para vocês, quando depois a gente mostra. Então, minha gente, já chegamos a casa. Eu vou mostrar o que a gente trouxe. Eu vou começar daqui, que eu vou pondo assim certas coisas aqui para lava-louças, porque o espaço está curto aqui e está super carregado. Batata doce, só que está dentro destes sacos, porque estes saquinhos são muito fraquinhos e começa a romper tudo. Ó, quilo e meio de chouriços, de salsa e soro. Foram 15,78€. Já é para ficar já algumas coisas no sandamento do Espírito Santo. Rissóis, oh, de carne. Vai servir para um petisco de domingo. Mas a gente já vai buscar a terceira domingo. Domingo que vem, se Deus quiser. Aqui dois saquinhos de conchinhas, que serve também para a petiscada. Os tal panadinhos de frango que as crianças gostam, o Fernando também gosta, eu não gosto. E minhas amigas e meus amigos, já estava desarrito para comprar. Vocês lembram-se que o ano passado, já há 10 anos, já há 3, que a gente comprava muita posta de tempo. Oh, essa é uma posta. Oh. O outro dia estava a 20€ o quilo. Oh. 2,741 kg, 8,99€ o quilo, de 20,61€. E este também é tanto.
só que eu estava lá já fatiado às postas. Então aqui 10 quilos, 910. 910. Isto também é para ficar também para o A Espírito Espírito Santo. Santo fora aqui 26 euros e 8 cêntimos. A gente tira dali algumas para casa e algumas vão para o Espírito Santo. Para as pessoas também que nos ajudem. Oh, iogurtes para as crianças. Está aqui de coco com a retiradora. Esses de coco. Eu também como de morango. A Alice gosta mais de morango que seja de coco. Trouxemos a senha. Olhos gosto para comer com Os gostos. Com bolachinhas. bolachas assim. Um lanche sem, depois da hora da escola. Ah, já te comprei. Isso é uma marca de óleo. Uma marca nova. Finóleo. Estava mais barato. 1,79€ cada garrafa. Aqui é só alimentar físico. Isso é um azeitezinho. Não é original como a cor de gole e como os Há algo que a outros. gente pode, por É o que a enquanto. gente pode agora para ir comprando por enquanto. Isso faz a mesma coisa, mas pronto. Vamos aqui essas tortilhas. Já há muito tempo a gente não compra. Já há muito tempo não se comprava. Um preço de 2 doces a 100 e 2 doces. A Alice adora isso, o Fernando gosta, o Arthur gosta. E para sinceramente dizer, eu não gosto. Aqui ketchup, oh, sei lá, 40% Menos de açúcar. menos de açúcar. Isso é muito piripi, oh, o Fernando gosta. O Fernando não gosta de comer comida assim, muito piripi. E já gostei mais, para a verdade dizer, já gostei mais. Oh, isso é bolacha mulata, que a Alice gosta, o Arthur também O gosta. iogurte. Eu também gosto. Não vou dizer que não. Estamos aqui aos olhinhos de peixe. Uma espanha. Espanha. Estamos aqui aos esparguetes, assim, aos Dá para pudins. fazer com gema Com também. gema, uma outra coisa mesmo para espanha, para quem gosta. Ah, peito de frango. Visto o preço. Eu não reparei o preço, mas como o IVA não entra mais agora A partir de amanhã. a partir de hoje. Foi a partir A partir de disso. hoje não terá mais IVAs nos comércios para comer. Já desistiu aí. Principalmente carnes, O frangos. produto alimentar. Mas aqui ainda a semana passada estava a 10 e tal. Deve estar ainda por aí, porque acho que dá cá por meio dos produtos que estão lá. Oh, e as Alface. alfaces? O continente não tinha alface. Não tinha alface. São duas que tem aqui. São mais pequenas, são mais terras. Isso aqui um cachorro de farinha maisena. Eu gosto de Também gosto. papas maisenas. Também gosto. Eu adoro isso. Isso é pesco enlatado. E Alice, eu gosto de ver. Até o molho que está aqui dentro é bebo. Que adoro. Oh. Essa é de ananás. É de ananás. Dizem que é ananás, mas é abacaxi. É. O ananás tem um gosto diferente. Aqui, salsichas, 6 latas. Ó. Eu tenho enlatado. 2, 4, Eu tenho natural. 6, 8. Isto não é em óleo, isso é em água. É natural. Passamos aqui essas gomas para o Arthur e para a Alice, quando gostem. 10 quilos de açúcar. Lembrando que quase todos os produtos da marca Alteza não têm glúten, é sem glúten. E é uma marca muito boa. Arroz vaporizado. Passamos 10 quilos. Vaporizado. Leite condensado. O leite condensado já está um bocadinho carinho. Eu cheguei a comprar a 79,7, mas está a 1,19€. Oh, e é de mais barato, da marca Alteza. Três latas.
milho doce, duas latas, se é aqueles picles, a gente lá, se é pepinos pequenos. Da marca Alteza também, marca Alteza. E os produtos da marca Alteza não têm glúten, não sei porquê, mas é uma marca boa. Um pouco de batata palha, bom. Isso foi no Continente, estava em promoção. Não estava em promoção, trazia tanta. Era quase 5 vezes aí há pouco tempo, agora está a trazer dizia tanta. Essas tortilhas secas, cada arroz, ó, integral, trouxemos 4. Estava 89, e isso é que costuma-se um irritar. Já comprei no Continente a 10 euros e tal. Ah, foi 89. Um kit de esparguete. Quase um euro e 40, quase. 1,49, coisa assim. Isso é manteiga de amendoim natural. Isso é manteiga de amendoim natural. Ah, diz aqui, ó. Para o Fernando, que ele gosta. Fernando adora isso. Trouxemos também aqui essa proteína para o Fernando. Essas duas embalagens. Traz duas cada vez, ó. Da marca Mimosa. Queijos brancos, estão aqui 5 queijos, 4 da Mucoa e um gibilê que não tinha mais gibilês. Uma caixinha de água. Uma caixa de água. E duas de leite. E duas de leite que está aqui. Ó. E agora vamos buscar aqui a caixa de água. Ah, 24 garrafas de água. Pronto, minha gente, foram essas as comprinhas. Fiquem por aí. Quando depois pode aparecer mais qualquer coisa. E se aparecer, eu venho cá e mostro a vocês. Então, minha gente, hoje vamos buscar, porque é assim mesmo. O dia teve um dia de verão. Até essas nuvenzinhas aqui, mas. Todo o dia teve calorão. Oh, os galos estão cantando, os pássaros. Uma maravilha o dia hoje. Pronto, da minha parte, que todos tenham o resto numa última terça-feira. Um grande abraço para todos e até amanhã, se Deus quiser.